Oi, oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou estar ensinando o ponto nora e sogra. Agora vocês me perguntam, por que nora e sogra? Não sei responder. Eu só sei que esse ponto é chamado como nora e sogra. Ou tem gente que conhece também como casinha de abelha. Comenta aqui embaixo qual o nome desse ponto aí que você conhece na sua cidade, tá bom? Já peço a você que dê seu joinha, compartilha, ativa o sininho quem está vendo esse vídeo pela primeira vez. Não esquece de deixar em todas, tá bom? Porque toda vez que eu postar algum vídeo, sempre vai ter uma notificação aí para você, tá bom? Então vamos para a aula. Então, meus amores, eu vou estar utilizando barbante número 6 e agulha número 3,5, tá? Já tá fazendo esse ponto para vocês. Porém, é só uma amostrinha, tá bom? Deixa eu ver aqui. 3,5, tá? Mas aí vocês podem estar utilizando a linha que vocês quiserem para estar fazendo esse ponto, tá bom? Então vamos lá. Aqui eu começo fazendo a minha voltinha inicial. Façam aí a de vocês, tá? A partir daqui dessa primeira correntinha inicial que eu fiz, eu vou contar 20 correntinhas, tá? Então, eu conto aqui a primeira, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 20 correntinhas. Depois dessas 20 correntinhas, eu vou aumentar mais 5 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco. Ficando aqui num total de 25 correntinhas. Então, se você quiser fazer maior, você vai colocar aí, por exemplo, 40 correntinhas. Aí você aumenta mais 5 correntinhas, tá certo? Então, aqui eu fiz 25 correntinhas. Vou tirar aqui, ó, a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta, e na sétima eu faço um ponto alto, tá certo? Vamos conferir aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Venho na sétima correntinha, tá? Laço a minha agulha, venho aqui na sétima correntinha e faço um ponto alto. No mesmo, na mesma correntinha que eu fiz esse primeiro ponto alto aqui, eu vou fazer mais um ponto alto, tá? Então, fiz aqui dois pontos altos. Vou fazer uma correntinha de separação, vou laçar minha agulha e no mesmo espaço eu vou fazer mais dois pontos altos juntos, tá bom? Um. Aí eu venho aqui no mesmo lugar e faço mais um ponto alto, ficando aqui da seguinte forma. Na mesma correntinha eu fiz dois pontos altos, uma correntinha de separação e dois pontos altos, sendo no mesmo espaço, numa mesma correntinha, tá? Vou laçar a minha agulha, vou pular um, dois, três, quatro, e na quinta correntinha eu vou fazer do mesmo jeito. Vou fazer um ponto alto. No mesmo espaço, eu vou fazer mais um ponto alto. Vou fazer uma correntinha de separação. E no mesmo espaço, eu vou fazer mais dois pontos altos. Então, eu fiz mais um aqui. Vou fazer mais outro ponto alto, tá bom? Ficando dessa forma. Vou laçar minha agulha. Vou pular um, dois, três, quatro correntinhas e na quinta correntinha eu vou fazer do mesmo jeito. Vou fazer um ponto alto.
no mesmo espaço outro ponto alto, ficando com dois pontos altos. Uma correntinha de separação, no mesmo espaço, eu vou fazer mais dois pontos altos, tá bom? Um e dois. Vou laçar minha agulha, vou pular um, dois, três, quatro. E na quinta correntinha, eu vou fazer novamente um ponto alto. No mesmo espaço, outro ponto alto, uma correntinha de separação e no mesmo espaço, dois pontos altos juntos. Agora, aqui ó, sobrou um, dois, três, três correntinhas, tá? Então, eu venho na terceira correntinha. E faço um ponto alto, que é o meu último ponto alto da minha primeira carreira, tá bom? Peraí. Então, nessa terceira correntinha aqui, eu faço um ponto alto. Ficando desse jeito aqui, ó. Então, essa primeira carreira aqui vai ser a única diferente. As outras você vai fazer todas iguais. Só vai ser repetição, tá bom? Aí eu viro o meu trabalho. Aqui eu vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Vou laçar minha agulha. Preste bem atenção, que agora só vai ser repetição, tá bom? Eu vou pular esse primeiro ponto alto que eu fiz. Aí eu venho nesse segundo, colocando a minha agulha por trás, ó. Por trás desse ponto alto segundo. Viro assim, ó, para ficar mais fácil. Trago essa linha aqui, ó, dos meus dedos aqui para dentro. E aí eu vou fazer um ponto alto, ó. Entendeu? Então aqui ficou um ponto alto em relevo. Vou laçar minha agulha. Nós não fizemos uma correntinha aqui de separação, então, dentro dessa correntinha de separação, aqui dentro desse espaço, ó, nós vamos fazer um ponto alto, uma correntinha de separação, no mesmo espaço que eu fiz um ponto alto, eu vou fazer mais um ponto alto, tá? Vou laçar minha agulha, aí eu venho nesse primeiro ponto alto e faço mais um ponto alto em relevo, ó. Encaixo a minha agulha aqui por trás, ó, desse ponto alto. Trago a linha aqui por baixo, ó, e faço um ponto alto novamente, ó. Ficando aqui esse ponto, que é o ponto chamado de nora ou sogra ou casinha de abelha, né? Aí em cada cidade é um nome diferente, né? Aí eu vou laçar minha agulha e novamente, ó, vou pular esse primeiro ponto alto, venho no segundo ponto alto aqui, ó, por trás e passo a linha, ó, por trás, fazendo aqui um ponto alto normal. Aliás, um ponto alto normal, não, um ponto alto em relevo. Laço a minha agulha e fecho as duas correntes. Laço a minha agulha, venho aqui dentro desse espaço, aonde eu fiz uma correntinha, lembra? E faço um ponto alto. Faço uma correntinha de separação e no mesmo espaço, um ponto alto. Laço a minha agulha, aí eu venho nesse primeiro ponto alto aqui por trás, ó. Trago a linha por trás e faço o ponto alto em relevo. Ficando dessa forma esse ponto aqui. Ele fica assim. Super bonito para você tá fazendo aí qualquer coisa que você queira, tá? Laço a minha agulha e novamente, ó, por trás, ó. Pulo o primeiro ponto alto, venho no segundo e faço um ponto alto em relevo. Laço a minha agulha, venho dentro desse espaço e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação no mesmo espaço, um ponto alto.
laço a minha agulha, venho aqui por trás, ó, desse primeiro ponto alto e faço um ponto alto em relevo. Laço a minha agulha, venho, pulo esse primeiro ponto alto, venho no segundo e faço um ponto alto. Venho aqui dentro desse espaço, faço um ponto alto. Uma correntinha, venho dentro desse espaço, faço mais um ponto alto. Venho nesse primeiro ponto alto aqui e faço ponto alto em relevo, ok? Cheguei aqui no final, venho aqui na terceira correntinha, ó. E faço um ponto alto. Ficando dessa forma esse ponto. Muito bonito, viu, gente? Aí você vira o seu trabalho e faz tudo novamente. Três correntinhas, uma, duas, três. Laço a minha agulha e novamente, ó. Venho aqui, ó, nesse segundo ponto alto, ó, que tem o primeiro, o segundo. Aí você vem no segundo e faz um ponto alto em relevo. Vem aqui dentro desse espaço, vendo? E faz novamente, ó, um ponto alto, normal. Uma correntinha de separação, vem no mesmo espaço e faz mais um ponto alto normal. Laça a agulha e vem aqui nesse primeiro ponto alto e faz um ponto alto por trás em relevo, tá? Laça a agulha e vem novamente, ó. Pulo primeiro, vem no segundo e faz um ponto alto em relevo. Laça a agulha e vem aqui no meio e faz um ponto alto normal. Uma correntinha de separação no mesmo espaço, um ponto alto, normal. Laça a agulha, vem aqui nesse primeiro ponto alto, encaixa a agulha por trás e faz o ponto alto em relevo, ok? Eu vou fazer aqui essa carreira e daqui a pouco eu volto. Cheguei aqui no final, vem aqui na terceira correntinha e faz um ponto alto. Então, pessoal, se você gostou desse ponto, deixa aqui nos comentários se você gostou, tá? E não esquece também de deixar o seu joinha. Vou deixar o link do meu Instagram na descrição do vídeo, mas já adianto, é simplesmente crochetar todos juntos, tá bom? E vou deixar também o link do grupo de crochê na descrição do vídeo para vocês estarem entrando aí, postando seus trabalhos e me seguindo, tá bom? Então, era só uma amostrinha mesmo. Se você gostou, comenta aqui embaixo. Então, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!